Bem, aqui dentro da programação da Rádio Nova Era, eu converso hoje com o Dr. Tomás Vilela, ele que é pediatra. A gente está sempre falando aqui de saúde, num oferecimento da clínica Humana Med, lá da cidade de Faxinal. E hoje a gente vai conversar com um pediatra para trazer aqui informações importantes para a gente, fazer aqui algumas orientações para você que está acompanhando a gente em casa nesse momento. Dr. Tomás Vilela, primeiramente, boa tarde. Boa tarde. Mas, doutor Tomás, a gente. É importante a sua participação aqui. Nós estamos aqui sempre comentando sobre saúde, trazendo aqui temas importantes. E é interessante a gente falar aqui que a pediatria, ela tem aquele cuidado especial com as crianças e elas merecem realmente um cuidado especial, né, doutor? Com certeza. Eu que agradeço a oportunidade de a gente poder estar esclarecendo aí alguma dúvida aí e também surgindo alguma coisa, a gente poder estar pesquisando aí e poder estar esclarecendo da melhor forma possível. A criança, ela na verdade é o bem mais rico que a família tem, né? Então, se a gente não cuidar da saúde das crianças, a gente vai ter adultos no futuro aí doentes. Então, a melhor maneira que a gente tem para poder estar cuidando dessas crianças é justamente fazendo a prevenção da saúde, aonde que a gente tem que constantemente estar vendo os sinais que as crianças, principalmente essas crianças mais novinhas aí, de 1 mês até 1 aninho de idade, que elas ainda não sabem se expressar. Então, isso é muito importante, a gente estar atento aos sinais e estar levando ao pediatra constantemente para a gente poder estar fazendo um exame mais minucioso e podendo estar vendo qualquer tipo de problema. Agora, doutor, a gente tem uma mistura de culturas, porque no passado aí não muito distante, a gente tinha as crianças mais soltas, a criança lá da roça, em contato muito com a natureza, com o chão, com a terra. Hoje nós temos uma cultura diferente, a criança, né, mais dentro de casa, em contato com os computadores, mais nos jogos, né? E isso cria uma situação toda diferente, porque a avó, né, diz que tem que deixar no tempo, tem que ter contato com a natureza, a mãe já tem esse temor. Tem que achar um meio termo, doutor? Sim, a verdade importante é ter um equilíbrio disso aí. Se a criança ficar muito tempo somente dentro de apartamento, dentro de casa, ela não vai conseguir ter a imunidade necessária, porque ela não vai ter contato com os agentes que podem estar beneficiando essa imunidade da criança. Uma outra coisa que você colocou aí é importante também, a parte da tecnologia. Hoje em dia, as crianças estão tendo acesso muito cedo à tecnologia. Hoje você vê criança com 4, 5 anos com celular, criança com 4, 5 anos que vive na frente de um tablet, de um computador, e acaba esquecendo das brincadeiras da infância, que é extremamente importante. Esconde-esconde, pega-pega, andar de bicicleta. Então, isso é as brincadeiras saudáveis que vai estar ajudando tanto na formação intelectual da criança, quanto na parte da educação física também, né? Exato. Essas intempéries que a gente tem vivido ultimamente, hoje está calor, de repente, no mesmo dia, você tem que utilizar a blusa. Os adultos já sofrem com isso. As crianças têm que ter um cuidado especial, doutor? Sim, a criança ela sofre muito mais, né? O adulto, ele consegue qualquer tipo de manifestação da parte das vias aéreas superiores, no nariz, por exemplo, ele consegue estar mexendo, espirrando, assoprando esse nariz. A criança já não, né? A criança ela vai acumulando cada vez mais secreção. E esse acúmulo de secreção pode estar vindo no futuro provocar uma sinusite, uma dor de ouvido ou até mesmo uma pneumonia. Então, assim, eu indico para todas as crianças utilizar sempre um remédio de nariz que seja à base de cloreto de sódio a 0,9% para poder estar fazendo a limpeza deste nariz. Uma vez com o nariz nosso, ele vem desde a ponta do nariz até o ouvido e desce depois para a garganta. Muitas mães acham que é só essa parte da frente do nariz, aonde que limpa somente com cotonete. E isso não é o apropriado. O apropriado é fazer uma higiene, uma assepsia de todas as vias aéreas superiores. E o soro, o cloreto de sódio, ele é o mais indicado para isso. Só repete para a gente, é o cloreto de sódio. Cloreto de sódio, 0,9%. Um outro tema aqui, doutor, que sempre gera uma certa polêmica quando a gente fala da vacina da gripe. Tem muitos pais ainda que a gente observa que estão naquela cultura de, às vezes, não levar o filho, não o proteger com a vacina, achando que ela pode fazer algum mal, mas já existe, é estudo, já está mais do que provado que a vacina é positiva para a criança até o idoso.
Estou correto nessa afirmação, doutor? Sim, está correto. O que os pais muitas vezes se equivocam, falando especificamente da vacina da gripe, é porque a gripe, na verdade, a vacina da gripe, ela é feita uma pesquisa dos últimos 5 anos das etiologias dos maiores vírus que foram acometidos naquela determinada época. Então, por exemplo, se no ano passado teve o vírus 1, o vírus 2 e o vírus 3, esse ano eles vão fazer vacina para esses vírus. Só que a gente tem mais de 200 tipos de vírus de gripe. E às vezes acontece da criança ser imunizada para os maiores vírus que teve no ano passado, porém esse ano ela tem o vírus 6, 7, 8, entendeu? Sim. Aí onde ela acaba desenvolvendo a gripe porque a vacina que ela tomou não foi para esses vírus. Aí surge aquela pergunta, por que que eles não fazem uma vacina para todos os vírus? Porque, infelizmente, a nossa imunidade não conseguiria suportar uma carga grande viral desse tanto. E aí, poderia, ao invés da vacina estar beneficiando, ela poderia estar prejudiciando a saúde da criança e do idoso. Então, assim, a vacina é extremamente importante dar, porque ela vai proteger a bebê, o idoso, a criança, dos últimos casos de gripe que teve nos anos anteriores. Então é mais ou menos essa a ideia da vacina. Agora, doutor, quando a gente toma a vacina, tivemos lá, suponhamos, três vírus que a criança ficou protegida. Essa proteção em relação a este vírus, ela é para sempre ou no ano que vem tem que ser renovada? Os vírus eles recebem mutação genética. Sei. Então, o ideal é cada ciclo do vírus, que é sempre no outono ou no inverno, estar tomando a vacina novamente. Entendi. Porque a gente vê que os vírus, eles mudam. A mutação genética, eu preciso dizer, ela mudam de um ano para o outro. O mesmo vírus que é o vírus A, ano que vem ele vai ser vírus A1. Daqui a 2 anos vai ser o vírus A12. Entendeu? Então eles vão mudando alguma carga genética dele. Então é importante, sim, realizar a vacinação anualmente. Tem uma mãe aqui, a Roseli, ela é lá de Vaiporã, e ela faz uma observação que eu já vi muitas pessoas, até adultas, também fazer. Depois da vacina, a criança sentiu vários sintomas, ficou muitos dias engripada e sofrendo ali com um resfriado. Foi uma coincidência, doutor? Às vezes, o que acontece? A criança ou a pessoa que toma a vacina, automaticamente a imunidade dele abaixa um pouquinho. E esses vírus, na verdade, ele não é um vírus morto, ele é um vírus atenuado. Esse vírus atenuado, o que significa? Ele é um pedaço do vírus e esse vírus está dormindo ali, ele está latente. E quando ele entra essa vacina no organismo, o organismo ele entende que é um vírus real, entendeu? Sim. É onde ele provoca a reação para defender desse vírus. Então, na verdade, não é uma gripe, é só sintoma gripal que essa criança está sentindo. Entendeu? Exato, exato. Pode acontecer com o adulto também, né? Também para o adulto. Inclusive até o idoso, que o idoso, a resposta dele geralmente é menor. Porque a imunidade do idoso já é menor do que a nossa, né? Certo. Agora, doutor, a gente, é claro que a gente está dando aqui algumas orientações, falando sobre alguns procedimentos aqui, mas é sempre importante os pais, né, não automedicar, procurar atendimento médico, procurar um pediatra, nada melhor do que ele na clínica, olhando a criança, né, observando ali os sintomas, observando o corpo da criança para ter um diagnóstico correto, né? Com certeza. A automedicação é um risco mundial. E em caso de pediatria é pior ainda, porque a maioria dos remédios que a gente tem hoje, existem estudos para crianças maiores de 2 anos. E crianças que são abaixo dessa faixa etária não tem quase estudo nenhum. Então nada melhor do que um profissional para poder estar fazendo a análise da criança e ver realmente a medicação e, importante, a dose que essa criança precisa. Um exemplo só, por exemplo... criança que tem cólicas, existem vários remédios e as mães, os pais acabam confundindo com a cólica, por exemplo, da mãe, uma cólica menstrual. A mãe pensa, se eu tenho cólica menstrual e eu tomo remédio tal, eu vou dar para minha filha nenenzinho também. E a gente já viu que isso não se pode, porque recentemente em São Paulo, uma mãe que tomava uma medicação X lá para cólica menstrual, deu o remedinho para a criança, é o mesmo,
e a criança veio a óbito, entendeu? Sei, Então, sei. assim, é uma coisa séria, não é simples, não. Doutor, uma última pergunta aqui. Os pais muitas vezes confundem, até nessa época agora que a temperatura baixa, depois sobe, essa questão do bronquite, da asma, e às vezes não é nada disso, é só um processo alérgico. Também para identificar isso, acho que o melhor caminho é o consultório, né? Sim, com certeza. A bronquite, na verdade, e a asma são doenças bem similares, que isso é uma inflamação da parte já interna da árvore respiratória, que seria mais os brônquios e o pulmão. A gripe comum, geralmente, ela se dá na parte das vias aéreas superiores, aonde há mais nariz e nasofaringe. E muitas vezes, somente a obstrução do nariz já faz um barulhinho chiado no peito. E os pais e as mães já chegam preocupados, achando que é bronquite, que é pneumonia. Então, muitas vezes, cabe mesmo ao profissional de saúde, ao pediatra, estar tendo o exame clínico completo da criança para poder estar fazendo esse diagnóstico. E, se caso precisar, pedir exames complementares para poder realmente ver que o pulmão da criança está limpinho através de um raio-x, ou até mesmo algum outro exame de mais complexidade para a gente poder estar fazendo o diagnóstico correto. A gente sabe que na pediatria tem muitos profissionais aí em toda a nossa região, mas caso alguém queira tirar dúvidas, saber mais diretamente com o doutor Tomás Vilela, o caminho à clínica Humanamed de Faxinal, né? Sim, eu atendo na Humanamed aqui em Faxinal, todas as segundas e quintas-feiras. Se precisar de qualquer dúvida, nós estamos por aqui. Nós temos o telefone também, que é o 3461-1087, que é o telefone da clínica. Então, precisando, nós estamos à disposição. Exato, doutor. Queria agradecer a sua participação aqui e dizer que eu espero mais vezes aqui estar conversando com o doutor, para estar tirando dúvidas, conversando com os ouvintes. E acho que quando a gente fala de saúde, a gente está prestando aí um serviço para a comunidade, né, doutor? Com certeza. Eu que agradeço pela oportunidade e fico feliz de poder esclarecer qualquer dúvida que aparecer aí. E eu fico à disposição. Assim que precisar, nós estamos prontos aí para poder conversar aí o tanto que for necessário. Obrigado mais uma vez, tá bom? Tá bom? Um abraço. Tenha uma boa tarde. Boa tarde. Falamos então aqui com o doutor Tomás Vilela, clínica Humanamed, direto ali da cidade de Faxinal. A Humanamed sempre é uma das patrocinadoras desse momento de saúde que a gente oferece aqui através da Rádio Nova Era, que os ouvintes gostam muito, né? Porque a gente tem, né, um contato do médico diretamente com o ouvinte, falando, dando orientações, às vezes despertando a pessoa que está lá em casa, está com alguma dúvida, não levou o filho no médico, está fazendo uma medicação errada, está automedicando. Então, o nosso objetivo aqui também não é, né, fazer aqui constranger ninguém, mas dizer para as pessoas que com saúde não se brinca, né? Tem que buscar a saúde no local correto, tem que fazer o tratamento, porque senão, ao invés de melhorar, acaba agravando, principalmente quando se fala de criança. Então é sempre importante aqui essas participações de saúde, conversar com os médicos aqui da nossa região.